Olá, Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Eu sou Renato Tchalian, dirigente do Templo de Umbanda, Oxóssi, Iemanjá e Caboclo, Sete Encruzilhadas, localizado aqui na cidade de São Paulo, no bairro de Ipiranga. Aqui na descrição do vídeo tem o endereço e os dias de gira, assim como também tem todas as nossas redes sociais, Facebook, Instagram. Segue a gente lá, é importante para acompanhar o nosso dia a dia. E seja muito bem-vindo a mais um Causos de Umbanda. Pois bem, para quem é novo no canal, ou mesmo para aqueles que já são mais antigos, não podem ter esquecido, nós tínhamos um quadro aqui chamado Causos de Umbanda, onde a gente contava várias passagens, né? Tanto que eu vivi, quanto que me contaram, quanto que os irmãos aqui do Devaneios me enviaram. Mas há muito tempo que eu não gravava pro Causos de Umbanda. Porém, ontem teve um acontecimento que eu achei importante, fundamental, eu diria, compartilhar com cada um de vocês. Então, vamos lá? Antes de eu começar, eu te peço já para deixar o like, para se inscrever aqui no canal, para fazer, já clicar no sininho para ser notificado. Ó, clica no inscrever, isso é de graça. Clica no like, clica no sininho, é tudo de graça e ajuda pra caramba o nosso trabalho aqui. Perfeito? Pois bem, ontem eu fiz, né, eu almocei, depois do almoço eu deitei no sofá de casa, como quase bom quarentão que sou, e cochilei. Eu acho que eu cochilei, se deu 15 minutos, eu acho que foi muito rápido. Pois bem, E eu tive um sonho, e vou deixar claro, foi um sonho. E enquanto a espiritualidade não me confirmar nada diferente, ou não me disser nada diferente, se disser alguma coisa em algum momento, para todos os efeitos foi um sonho, mas fica a reflexão. Sonhei que eu estava no terreiro, que sou dirigente, toda a minha corrente mediúnica estava lá, todos os meus filhos estavam lá. Estávamos trabalhando uma gira de caboclos normal, tudo lá acontecendo, bonitinho. Só que tinha uma pequena diferença: não existiam consulentes, então não tinham pessoas que tinham ido assistir. O que me leva a pensar que poderia ser uma gira de desenvolvimento, não sei. Só que no desenvolvimento a gente libera aí com uma calça, aí com uma camiseta branca, enfim. Mas estávamos todos de uniforme, literalmente uniforme, que nós utilizamos no dia a dia das giras. Pois bem, a gira acontecendo, quando aparece na porta e entra no terreiro uma mulher, uma senhora, desesperada, mas ela chorava, ela tremia, ela estava num estado de descontrole emocional completo. Desespero, assim, você percebia pelo jeito que ela chorava, pelo jeito que ela falava, meio tremido. Só que ninguém entendia o motivo do desespero dela. Eu não sabia qual era o motivo do desespero dela, mas ela entrou, parecia que ela tinha passado antes dentro de um saco de carvão, porque ela estava inteira suja. Então, como se ela tivesse literalmente tomado um banho de carvão. Ela estava inteirinha, suja, o cabelo azul, e chorando, copiosamente chorando, desesperada. Nisso, o caboclo que me acompanha, o caboclo que dirige o nosso terreiro, para quem não sabe, é o caboclo Sete Encruzilhadas da linha de Oxóssi, ele foi até ela, a trouxe para dentro do nosso espaço, do solo sagrado, do terreiro. Todos os caboclos que estavam ali manifestados fizeram como se fosse uma roda em torno dela, e os consulentes também estavam, os consulentes não, os trabalhadores, os médios que não estavam incorporados, estavam em oração a pedido do caboclo, e nisso ele foi trabalhando nela. Então, ele a cruzou com vela, com água, com nossas guias de trabalho.
desculpa, gente. Vários movimentos diferentes, várias técnicas espirituais diferentes, mas parecia que nada ia dando o resultado desejado. E ela continuava chorando a ponto de não se aguentar em pé, chorando, e o trabalho acontecendo, e as entidades que ali estavam junto ao caboclo, amparando, irradiando, né, colocando toda a força das entidades nessa pessoa para que ela melhorasse. E nesse momento, o caboclo em mim manifestado, na minha cabeça ficou como se fosse uma última tentativa, assim, sabe? Ele a trouxe, pegou ela e a abraçou. Eu lembro que nesse momento, mesmo no sonho, eu manifestado, eu incorporado, eu pensei, nossa, vai sujar minha roupa inteirinha. Mas não, ele a abraçou, mas abraçou com muita força, assim, muita força no sentido não literal, não, mas no sentido de transmitir amor, no sentido de transmitir a força da entidade para ela. E ele a abraçou e ficou um tempinho abraçado nela. E eu fui percebendo, né, no decorrer desse abraço, que o choro foi diminuindo. O desespero, aquela palpitação que ela tava, foi passando. E na hora que deu uma reduzida, na hora que o caboclo a soltou, quando eu a olhei, né, ela tava sem nenhuma daquela, não tava mais, ela tava limpinha. Limpa. Como se tivesse acabado de sair de um banho e pegou as roupas na gaveta. Tava limpíssima. E a roupa do caboclo também tava limpíssima. E nesse momento teve a transformação das feições dela. Ela não apresentava mais nenhum tipo de desespero. Ela não apresentava mais nenhum tipo. Ela não tava mais perdida, me parecia. Ela havia, acho que, se encontrado. E a expressão no rosto dela mudou de desespero para gratidão. Ela não falou nada, mas ela continuava no meio das entidades. E aí ela só olhou com aquele rosto já sereno e desapareceu. E desapareceu na nossa frente. Frente do caboclo, de todos os caboclos que ali estavam e dos trabalhadores que estavam ali também em oração, a amparando. E nessa hora que ela desapareceu, o senhor caboclo que me acompanha, ele olhou para todos que estavam, né, tanto os caboclos quanto os trabalhadores que estavam ali no terreiro na hora, e falou: o amor cura. O amor cura. Ele falou isso, eu despertei. Mas essa frase, eu acabei naturalmente guardando. Foi, sabe, eu acordei com isso na cabeça. O amor cura. O amor faz bem. O amor liberta. O amor é leve. O amor nunca aprisiona. Eu tive, como estou fazendo agora, toda a vontade do mundo em compartilhar esse momento que eu vivi com cada um de vocês. Então, meu irmão, minha irmã, ontem, depois de um almoço despretensioso, eu deitei para assistir um filme, cochilei, e caso tenha sido algo da espiritualidade, eu atuei, ajudando da forma como foi preciso, sem nunca nem estar esperando. Então é importante todos nós, médiuns de Umbanda, nos colocarmos sempre à disposição da espiritualidade, para que se eles precisarem do nosso, da nossa força, se precisarem do nosso fluido vital, né? Nós somos encarnados, nós temos densidade, se precisarem desta nossa força, que eles possam utilizar para fazer o trabalho
em prol da caridade, em prol da ajuda ao próximo. E é isso. O amor cura. Minha gratidão, meu axé, meu saravá. E um grande abraço.